Yeah. E serem bênção na vida daqueles que amam vocês e que vocês também os amam. Para que possamos realizar esse momento especial, gostaria de chamar o Victor Jerônimo e a Larissa, que nesse momento muito lindo trarão a Bíblia do casal e as alianças, símbolo dessa linda união de Cosme e Carla. Por favor, o pequeno Victor Jerônimo e a pequena e bela Larissa. Na dor e na alegria, na aflição e no ânimo, nas derrotas e nas vitórias, dar-lhe coragem quando você desanimar, dar-lhe esperança quando você... Agora passarei para a noiva Carla fazer o seu juramento de amor ao noivo Cosme. Cosme, eu juro sempre te amar a cada instante e saber fiquem te ajudar. À vontade. Ser sempre sua. Isso aqui é o make-off do cerimonial, tá? Alegria. Não é nada oficial, o oficial tá na frente. Nos momentos fáceis e difíceis, entendê-lo cada dia melhor, amá-lo cada dia mais, dar-lhe ânimo, carinho e força, ser a mãe dos seus filhos, amiga de mim. Nesse instante teremos a assinatura do livro, onde os noivos assinam e daqui a pouquinho também os padrinhos irão assinar. When I first saw you. Vai ali na frente pra pegar de frente também. Cara, tá pegando você, eu não tô querendo. Mas eu preciso dos noivos também. Eu já peguei os noivos. Eu tô filmando tudo. Só tá virando. Gostaria de chamar os pais, filmando pra assinar também. Você já. Todos que estão aqui presentes ao cortejo irão assinar. Gostaríamos de chamar também os pais, depois os tios, para também participarem deste momento da assinatura. Senhores pais, por favor. Os padrinhos, por gentileza, após a assinatura, por favor, venham assinar o livro. Madrinha, por gentileza.
gentileza. Por gentileza, padrinho, compareça para assinatura, por gentileza. É dor que desatina sem doer. É um não querer mais que bem querer. Assim já dizia Camões. Nesse instante, Cosme e Carla, um texto diz assim: um dia minha alma encontrou outra, que divagava, quem sabe, à procura da minha. Só sei que em pouco tempo nossas almas se reconheceram e descobriram que nunca mais podiam e poderiam se separar. Pois havia sido uma enviada à outra como presente. Um presente divino, um presente de Deus. Que Deus, em sua infinita bondade, nos enviou e enviou para vocês também. Posso falar com toda certeza que uma alma não vive sem a outra. São almas irmãs, irmãs de alma, irmãs de coração, irmãs de luz. Almas gêmeas, assim como vocês dois, que tiveram a felicidade de se encontrar e se reconhecer. Nesse instante, faremos a apresentação deste belo casal, Cosme e Carla, a todos os que estão presentes e convidados. Por isso, nesse instante, eu gostaria que todos ficassem de pé, para que eu possa lhe apresentar esta nova família, este novo casal, que este momento tão simples, mas ao mesmo tempo tão especial, possa ficar registrado não só na mente e no coração de vocês dois, Cosme e Carla, mas também de todos os que estão aqui presentes. O cerimonial Mara Pérez apresenta a vocês, queridos parentes e amigos, este mais novo casal unido pela força do maior de todos os sentimentos, que é o amor. Carla e Cosme, muitas felicidades. Que Deus continue abençoando vocês. Que o lar de vocês tenha a presença constante daquele que é o motivo também de vocês estarem aqui. A presença de Deus até no amor. Que vocês possam se beijar. Podemos aplaudir esse belo casal. Podemos aplaudir mais uma vez esse belo casal. Parabéns, Carla.